pessoal, me estão vendo aqui, ó. Minha sala tem mudança, né? Painel novo aqui na área, né? Na sala que diga. Tá assistindo meu vídeo. Se vocês gostam do meu vídeo, é meu trabalho. Vá lá, dê o seu joinha, inscreva no canal, ative a notificação, né? E vamos que vamos. Tô aqui com a menina aqui querendo colo. Pedindo colo. Aí tô mostrando aqui pra vocês minha sala. Coloquei essa cortina azul com branca, né? Ficou muito linda. A porta fechou aqui e a cortina ficou presa. Deixa eu abrir aqui pra desenganchar aqui. É ao vivo mesmo. Aí eu comprei aqui, ó. Tô aqui fazendo a mudança ainda. Tô arrumando aqui a sala. Aí aqui tá assim, ó. Painel ali. Comprei um arranjo pendente ali. Ainda vou organizar direito. A menina botou ali em cima. Ainda vou organizar ainda. Esse painel vai ter que tirar, né? Pra reforçar ele. Precisando pra vocês verem lá em cima, ó. Bem atrás da planta lá, ó. Ele tá vendo a janela ainda. Ele tá na frente da janela. Não tinha onde colocar. Ele tem que colocar ali dentro da janela, né? E como eu queria fechar a janela, sempre quis fechar essa janela. Sempre eu queria fechar ela. Eu fechei com cortina. Não deu certo. E aí, desde que eu tô tentando fechar ali, graças a Deus, consegui um painel que passou ela. Aí, como eu ia colocar ali, ó. Tentava o outro, não deu certo. Que ele é grande, aí coloquei ali, né? E ali que tinha colocado um espelho, só que aquele espelho vai sair dali, vai vir outro espelho. Essa prateleira também. Tô pensando em tirar ela. Se eu deixo, se eu não deixo, vou ver aí depois, né? E te comprei também essa capa de sofá lá, de almofada lá na Mercado Livre. Essas cortinas que foi lá no Mercado Livre também, ó. Vendo? Azul e branca, né? E aí a gente vai fazer uma transformação aqui. Eu vou trocar esse papel de parede. Porque onde eu comprei ele, eu queria pra terminar a parede até agora. Não achei mais. E como o rack tava ali, o painel tava ali. Aí a feriu. Vamos comparar esse aqui do papel, ó. E tá feio. Aí eu vou pegar, ó. Como ficou aqui, ó. Vendo? Tá dando pra ver a parede. Aí eu vou pegar e vou forrar, né? Com outro papel. Né? Eu vou colocar outro papel aqui. Vai ficar bonito aí pra vocês verem. Né? Aí, ó. Aí esse espelho, eu coloquei esse espelho aqui, mas só que ele, vou tirar ele daqui. Essa parteleira eu vou ver o que eu vou fazer com ela. Não sei se eu chego ela mais pra lá, pro cantinho. Né? E alinhar ela aqui na direção, aqui, ó. Pra ela ficar alinhada com essa aqui, né? Bem certinho. Daqui pra lá já vendo isso aí, se eu deixo ou não. Né? E por aqui tá assim, ó. O sofá meu aqui. Vai vir duas manquetas pra ali pra debaixo. Já mandei. Onde eu fiz o sofá, eu mandei fazer as banquetas dali. Né? Pra colocar ali embaixo. Ali eu deixei duas banquetas. E aí eu mandei forrar. E vou colocar ali embaixo. Né? A orelhinha tá ali como sempre. Tá fazendo muito calor. E aí, eu me comprei esse enfeitinho aqui pra colocar aqui, ó. Um painel. Tá vendo? O nome é aqui, família. Um coraçãozinho. Dois passarinhos. Né? Eu esqueci o nome da loja agora. Daqui a pouco eu falo a vocês o nome da loja onde eu comprei. Comprei também esses dois porta-retrato aqui, ó. Pra botar uma foto da família, né? Aqui, não tá arrumado não, a menina botou assim, mas ainda vou organizar direito, tá vendo? Aí depois eu vou limpar direitinho, organizar aqui. Aí vai caindo. Depois eu vou arrumar aqui direitinho, a gente vai, né, vai tirar esse painel, vai ter que tirar ele daqui, pra poder, que eu vou forrar essa parede também, comprei painel, pra poder forrar ela. Forrar essa parede daqui e essa parede aqui. Eu vou mostrar o painel que eu comprei pra vocês aqui. O painel, o papel que eu comprei pra vocês aqui. Aí aqui, gente, eu vou adesivar duas paredes. Vou adesivar essa parede aqui e essa parede toda ali, ó. Né? Botar um painel de ripa, né? Ali. E aqui tá uns papel, ó. Eu comprei aqui, ó. Três desse aqui, que eu quero ficar no fundo do painel. Né? Ele tem um brilho. Aí eu comprei três desse para que dê. Cada um deles aqui tem 5 metros. E comprei 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 desse ripado. Espero que dê, né? E essa parede aqui do lado de cá, ó, eu vou esperar ver se eu consigo um papel de parede desse. Se eu não conseguir, eu vou ripar ele também desse aqui também. Entendeu, pessoal? E aqui também, pra não me esquecer, que eu também comprei o espelho, que eu queria tanto esse espelho. Né? Lá no Mercado Livre tá de 100 e alguma coisa. Com frete, com tudo, vai pra 180. E eu comprei ele, ó, por R$94,99. Aí, com desconto, saiu por R$90. Lá na lojinha, né? A menina é super legal, super atenciosa. Me atendeu super bem. Daqui a pouco eu digo a vocês o nome dela aqui. Biga que anotou o nome dela. Aí, depois, quando ela levantar a carta deitada, eu digo a vocês o nome dela. Então, ao todo, aqui eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 papel, né? Para adesivar a parede. Cada um papel desse tem 5 metros. Espero que dê. E qualquer coisa, eu vou adesivar essa de cá também. Né? E aí, o preço do papel, eu comprei ele de R$20, viu? Cada um dele foi R$20. Isso é um papel ótimo, bem grossinho. E aí, tô esperando o Biga levantar ali, que é pra ela me ajudar. E agora eu vou tirar aqui esse espelho daqui, né? Aí o quadro que eu esqueci de falar, antes eu falei com você do quadro, esses dois quadros aqui, ó. Pra botar o retrato, né? E agora eu vou tirar aqui esse negócio aqui, ó, enquanto ela levanta aí. E essa prateleira eu tô pensando de colocar ela aqui, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó. Colocar uma prateleira aqui, ó. Aqui embaixo, ó, do painel aqui, ó, tá vendo? Colocar ela aqui. Aí eu vou colocar a prateleira aqui. Botar um defeitinho aqui. Ou ali em cima, eu tô estudando ainda, gente. Não tá definido ainda não, viu? A cama. Ou ali embaixo ou lá em cima, o que vocês acham aí? Eu acho que embaixo fica melhor, né? Porque pelo menos dá pra ter o controle. Aí eu vou botar uma lá embaixo, a prateleira aqui embaixo. E botar um enfeitinho aqui. Eu vou colocar aqui embaixo. E vou colocar o espelho de novo ali no lugar. Que eu tirei o espelho dali, vou colocar de novo no lugar ali. Tá vendo? Lá tinha esse papel também, só que eu gostei do outro mais escuro. Aí o guarda-roupa, eu cancelei. O papel branco que eu ainda adesivo, não sei o que lá, vinil. Cancelei porque demorou de chegar a chapa, cancelei. Então, eu vou me desfazer do guarda-roupa. Ou então, eu vou pegar outro guarda-roupa desse. E vou vender o de cá. Eu vou me desfazer desse de cá, aliás. Vou vender esse daqui. E vou comprar outro igual esse daqui, ó. Entendeu? Esse eu vou vender. Já vou já perguntar a uma pessoa que ela tá querendo guarda-roupa. Se ela quer comprar na minha mão. E ela querendo, eu vender. E vou comprar outro desse ali. Pra ficar o jogo do quarto igual, entendeu? Pra não ficar um carnaval aqui. E essa cor é linda, né? Aí eu vou comprar outra igual. Vai tendo mudança aí, gente. Vai tendo mudança aí aos pouquinhos. Vocês vão ver aí. Tudo isso ganhando forma. E também, né? Vai ter surpresa aqui pra minha casa. Graças a Deus vai ter surpresa. Ó lá, pra vocês verem, ó. Lá em cima, ó, tá vendo? Tanto que tá vindo na janela. Então vai ter que tirar o painel pra subir mais um pouco. Pra ele ficar alinhado. E aí eu vou forrar. Aí vocês vão vendo aos pouquinhos. Viu? Agora eu vou tirar o espelho aqui, né? Vou tirar esse espelho aqui, poder forrar aqui, vai adiantando. Aí eu aqui, ó. Né? E aí vocês vão me acompanhando aí. Thank you.
pessoal. Não sei se vocês estão gostando aí, né? Eu sei que o outro era lindo, bonito, maravilhoso, mas esse também é bonito. Só que tá me dando trabalho, porque essa linha aqui dele, ó, ela veio torta. E aí eu tenho que encaixar nessa lateral certinha aqui, ó. Tá vendo? Nessa divisória certinha. Só que não tá dando certo, porque o desenho do papel veio torto, cortado torto aí, ó. Tanto que lá, ó, como ficou lá o canto aqui, ó. Vocês estão dando pra vocês verem, ó. Tá vendo? Que vou ter que fazer uma emenda aí ainda. Vou ter que tirar uma tirinha e colocar lá naquele canto, porque ele veio torto. E a parede também já é torta e ficou tudo torto, né? Mas tá bom. Quem faz milagre é Deus, não é Sandra, né? Mas tá bom. Na medida do possível, tá bom. Aí um dele veio torto, o papel desse, o risco veio torto. E aí, eu não vou tirar, porque se eu for tirar esse de lá, ó, do meio, veio torto. Se eu for tirar, aí eu vou perder o papel, entendeu? Então, tem que ficar assim mesmo. Não dá muito pra ver, não, mas tá bom, né? Tá bom. Agora eu vou colocar esse daqui, né? Aí eu tô descendo direto, que aquele lá até cortar, aí já vem aqui os cortes aqui, ó. Que é pra acabamento. Vou descer agora com ela tirar lá, né? Colocar vocês aqui novamente. Tá ficando bonito. Espero que vocês estejam gostando. Tá ficando bonito. Daqui a pouco eu mostro a vocês como é que vai ficar. Bom, pessoal, não sei se vocês gostaram, mas eu amei, ó. Ficou lindo, ó. Tá vendo? Espelho ali. A pasteleira, das pasteleiras. Ó. A gente já tem até blogueira aqui já filmando também, ó. Diga oi. Oi. Uma cor linda. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. A mãe vai sofá amanhã, ok? Espiral todinho. Ela amou, ó. Tá ali filmando também. Olha aqui, ó que imagem linda. Compra isso. Olha que imagem linda. Cor linda, viu, Biga? O que é que seu amado tem? Imagem linda, viu, gente, ó. Ó, mais bela das mulheres. Que é que o seu amado tem? Oh, linda, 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 linda. Aí agora, como eu gostei, e eu não tô achando desse papel aqui, ó. Tá vendo? Vou forrar essa parede também, pra não ficar feia, não ficar o carnaval. Aí eu vou forrar ele também. Já forrar ele agora. Aqui vai ser rápido. Porque essa parede aqui, ela é certa, esse lado de cá. Do lado de lá que deu trabalho, porque o papel, ele veio todo machucado em papel. Aí dá muito trabalho pra poder forrar, entendeu? Mas ficou lindo, viu? Ficou lindo, lindo mesmo. Olha pra pose de bebê. Olha a pose de bebê, gente. Olha pra isso. Aí por isso que amanhã eu vou ter que expressar esse sofá todo. Aqui já é noite. Tá tudo escuro já. Eu comecei a envelopar, era umas 4 horas. Envelopar aqui a sala. Ah, não mostrei a vocês que eu comprei esse negocinho aqui. Eu mostrei quase, será que... Ah, mostrei já. Já mostrei. Eu quero ver se eu acho um quadro grande, ó. Vou poder botar esse coisa aqui, ó, meu, ó. Pô, nunca foi... Porque para Deus nada é impossível, ó. Quero coisa aí, né? Gente, que lindo, lindo, lindo. Ficou algumas rugas nele ali, ó. Mas a cola com a quentura, né? Ela vai aderindo. Vai puxando, porque o papel que tava machucado, depois eu vou com pano aqui, ó. E vou passando aqui com pano. E o secador, pra poder tirar essas ruguinhas que ficou aqui, ó. Um arzinho dentro dela. Porque tinha outro papel aqui já, entendeu? Aí a parede, como a parede não é certinha. Aí ficou as ruguinhas, mas ficou bonito, gente. Vocês gostaram? Eu gostei, viu? Gostei muito. Você gostou, Biga? Parece que gostou, viu, gente? Gente, agora para aqui pra parede de cá. Coloca vocês aqui em algum lugar. Que agora vai ser essa parede aqui. Vai ser rápido essa parede aqui.
Pessoal, por aqui, ó, a salita aqui ficou bonita, ó, a salinha daqui, ó, vendo? Ficou bonita, aqui, ó que imagem bonita, ó que imagem bonita, ó pra isso, menina do céu, ó pra isso, olha que imagem bonita, rapaz, ali em cima ficou um pouquinho, não sei se dá pra ver aí na câmera, é coisado, porque o papel veio machucado, todo machucado, numa folha veio toda machucada. E aí amanhã, né, porque nesse exato momento já é meia-noite, amanhã de manhã, quando eu levantar, aí eu vou passar o secador ali, né, pra poder ficar todo esticadinho, mas ficou bonito, viu, gente? Pense que eu amo azul. Ficou linda essa sala aqui, ó. E a de cá, como vocês viram, né, ficou mais bonita ainda. Tá uma bagunça aqui já, ó, porque tem uma cachorra ali deitada. Amanhã eu vou esperar esse sofá. Olha como ficou isso aqui, gente. Que imagem mais linda. Ó. Ficou muito bonito, viu? Ainda sobrou papel aqui, ó. Eu vou forrar agora a mesinha. Ó. Vou deixar ela forrar a mesinha amanhã. E hoje mais não, né? Essa mesinha ali, ó. Forrar ela. Agora eu vou tomar um banho. Ainda tem uma baguncinha aqui em cima da minha cama. Deixa eu acender aqui a luz. Vou forrar esse espelho também amanhã, que hoje não vou forrar hoje mais. Vou botar uma prateleira aqui assim, né, que tá ali pra colocar. Esse espelho aqui pra amanhã forrar. Vou encostar ele ali no cantinho, porque hoje não vou forrar mais nada, né? Tô cansada agora. E agora vou tomar aquele banho. Estou suada. Ai. Ah, gente. Tá indo agora é tudo. Suada. Tomar um banho agora. Ó, bagunça que tá na minha cama. Colocar esse espelho ali. Tá isso? Eu coloco esse espelho ali do lado do guarda-roupa. Pronto, coloco esse espelho do lado do guarda-roupa. Agora vou tomar um banho, ó. Desarrumar essa cama aqui toda pra me deitar.
amanhã eu vou botar uma prateleira ou aqui embaixo ou lá em cima. Aí eu tô pensando onde é que eu vou colocar essa prateleira. Tô pensando em colocar ela lá em cima. E colocar um arranjãozinho pra ficar top. Agora eu pego aqui uma roupa, né? Pra mim tomar um banho. Um banho, que eu tô precisando de um banho. Tô toda escabelada já. Suada. Né? Com a camisola. Camisolinha leve pra mim. Tomar um banho. Shortinho. Né? Uma calcinha. Olha pra aqui, que nada aqui em cima da cama. Tomou banho todo mundo, de banho todo mundo hoje. Tá todo cheirando nessa bichinha, né, mamãe? Não é brinco, morena? Agora eu vou ali tomar um banho. Daqui a pouco eu volto com vocês.